programa Relações de Consumo. Oferecimento: Matheus Negrão Coifer, telefone 3733-9921. Volta com Relações de Consumo e agora para falar a respeito de dicas sobre lavanderia que você eventualmente queira contratar ou experimentar o serviço aí. Por quê? A praticidade, né? A correria do dia a dia. Então muitas pessoas fazem isso de contratar o serviço de uma lavanderia, mas tem alguns cuidados que se deve ter que muitas pessoas não sabem, né? Para evitar aborrecimentos futuros. Primeira coisa, o rol de lavagem das peças que você está, no caso, levando para essa lavanderia. Aí você me pergunta, o que contém nesse rol de lavagem? Gente, os dados das peças. Por exemplo, peça que desbota, né? Peça que está com mancha. Colocar lá o serviço que a lavanderia vai fazer, se vai somente lavar, se vai passar, tirar mancha, né? Tudo isso. Por quê? Na hora de você buscar as suas roupas, você vai conferir aí, que você vai ficar com um rol de lavagem para você, assinado pelo fornecedor, certo? E ele com o outro, né? Então você vai aí conferir todas as roupas que foram, no caso, lavadas e que a lavanderia executou os serviços aí. Bom, se houver algum problema, então você não vai pegar suas roupas e nem devolver esse rol de lavagem, até que este problema seja solucionado. É, por quê? Artigo 35 do Código de Defesa do Consumidor. O consumidor pode exigir aí, né, de forma alternada aí, ou forçar a prestação do serviço, né, de forma correta, né, ou rescindir o contrato e pedir a devolução do dinheiro eventualmente pago, né, ou ainda aceitar aí a troca do produto por um outro igual ou equivalente, né. Também, né, fora essas questões aí, o consumidor pode sim ir via judicial e pleitear aí os danos que essa lavanderia causou aí nas suas roupas, nas suas peças de roupas, tá bom? Lembrando sempre que a cidadania requer a participação de todos e daqui a pouquinho mais Relações de Consumo para você. Programa Relações de Consumo. Oferecimento: Matheus Negrão Coifer, telefone 3733-9921.